As duas velhas. As artistas são estas senhoras. É que fizeram a colcha. É fizeram dias de trabalho que tiveram 30, para fazer este trabalho. 30 dias. Foi só as senhoras. A gente as duas. E tivemos uma ajuda a passar de ferro. Isto é cada quadradinho, cada cozinha, cada retalhinho, o ferro está sempre a passar. Sempre a passar. Cada vez que corre. Este é uma vez, esta é outra, esta é outra, esta é outra. Cada, são 12 costurinhas que leva. 3 no preto, 3 na cor. São 12 costurinhas que um quadradinho leva. Depois de são feita. 24 quadrados. E depois de feita a colcha, isto é para ser arrematado, vendido. Já está vendido. Já está vendido. E reverte este dinheiro a favor? A favor das missões. Das missões. Das missões. Então, de parabéns, a colcha está muito bonita e ainda está aparecendo toda na totalidade porque ela é muito grande. É muito grande. Está devorada. É para as pessoas terem noção do que é. Do tamanho dela. Do tamanho que ela está. E ela vai para onde até? Ela fica em São Sebastião. Ah, fica em São Sebastião. Mas o dinheiro já está lá para as missões. Já estamos na língua. Já viste? Não, não. Está na última folha. Está bom. São retalhos todos novos também. São bonitos, são pequenos, são todos bonitos, mas. Duas cores que ela trouxe, o roxo e o verde. Que a gente não tinha o suficiente, ela ia fazer cada Está muito bonita a colcha, sim. Mas depois a gente para cortar essas trinhas todas e coisas que dá muito trabalho. Só quem faz é que sabe. Quem não sabe fazer nada a ver. Este senhor está ao prato. E quem Jesus, quando é que vai sair daqui uma colcha? Eles estavam todos ali uma monte em cima das trinhas. Olha, Gina Tona, a colcha está pronta. Só tu sabes que os retalhinhos têm uma colcha. Já tem duas. Uma foi uma arrematação, que arrematou foi você neto para o Luizinho, que a Lúcia da Chica veio dizer assim, ah, não sabes, eu não sei quem é que eu peguei, é para o Luizinho, da Lúcia. O Luizinho. O Luizinho. A outra foi para a tua irmã. Já quantas fizemos? Já fizemos uma para a igreja, depois talhamos, já fizemos ao princípio, uma foi de Margarida, teu pai Lamberto. Depois talhamos, já fizemos umas, olha, quase é três para ela. Já fizemos umas quatro ou cinco, uma mulher de lado da praia, foi a dentro. Também mandou na casa da porta. Já sabia se apanhava assim. Santa menina! Ah, Jesus! É verdade, duas velhas choram por tu para fazer 80. E esta tem 77, está bem vindo, graças a Deus. Já quantas colchas vocês fizeram? Já fizemos muitas, não sei. A gente começa às vezes a contoar, naquele mês só te fez 6, 7. Mas já, eu até dizer só para isto. Só para a União foi. Foi duas que sei, e duas foi uma para a Margarida. Então já montou duas com essa para a União. A Margarida foi a primeira, depois foi essas duas. Três. Fizemos uma para a igreja. Quatro. Para a Liama, pois não sei, já fizemos o dinheiro para a Liama, foi essas quatro. Se... Não, a gente já fizemos quatro para os meus rapazes na conta, pois para a Liama, para a Liama é conta. Para a Liama é conta, umas quatro, cinco, não é? É. Cinco, umas cinco já para a Liama, para as missões. Depois o dinheiro é a favor da missionária que vai, leva o dinheiro para entregar para as missões. É uma obra digna de registro. E as filhotes também, é tudo para lá. Já fizemos muito dinheirinho. Este ano ele levou, foi. É, da última vez. A idade não perdoa, mas vocês têm tido muito trabalho. Fé, que o dinheiro já está lá para quem precisa. Gasta fé que a gente faz, que a gente gosta de fazer isto, é para ir até a quem precisa, não é? Exato. Metemos a nossa fé é esta. É, a gente gostava de ser assim, mas se a gente puder mais, a gente está a fazer, se a gente não puder, olha. Fiquei assim mesmo. Exato, está bom. Muito obrigada ao senhor Jesus. Eu tinha feito para uma mulher de Porto Martim primeiro. Pois, isso é verdade. E depois dei-me saber. Eu disse, olha, nunca mais parei, estou. Pois eu matei os meus braços assim, é por causa disso também. Olha, eu faço assim, viro para cima, mas isto está, coitadinho, já destravou o pauzinho, já destravou, estava estranhado. Sei lá o que é que aconteceu aqui. E sei que eu pego aqui nestas linhas de cima. O meu Luís é que me quis vir fazer isto. Para a sua mulher que andei cá a primeira vez. Tenho que traçar assim para desenrolar tudo agora. Isto não fica nada que preste, porque isto é uma réplica do outro.
Mas e daí o outro é uma pequena barbeirinha, porque ela queria fazer, que eu já tinha feito muitas, e depois a senhora aprende, minha amiga, que eu ensino, para ensinar a cada pequena. Mas ele está-se a deslaçar com o tadinho só. Isto, eu faço isto, o feitiço, não posso fazer muito feitiço, que isto é uma... Isto é lã de arroios, eu faço é... Isto serve deste teste, é, não faz feitiço. Faz é para lá, para cá, para lá, é assim, tal e qual, assim, sempre a seguir, não faz feitiço. Cadê é lã, para colchas de lã, eu faço aqui um feitizinho neste carelzinho. E quis fazer isto assim, só para o meu luja que estava. Olha, era uma resunha, mas em sobressai melhor a outra lã, a nossa lãzinha. Esta é uma lã toda dos roiões, não faz nem volumoso como é este. Isto é para roiões, para carpetes, tapetes. Uhum. Ai, muitas fixe. Pois olha, o senhor Duarte quis levar a sua casa para ver a primeira franja que ele tinha feito uma carpete. Tinha 25 anos. Já fui lá, uns 2, 3 talvez. Eu fui de Porto Martim, que morava no Porto de 1600. E não tinha dinheiro. A senhora ainda faz franja? Já, meu filho, já não faço. E arranjar também já não. E a pessoa que arranjava, que é a Rita Facundo, já disse: Eva, não mandes mais ninguém para lá, que eu já não faço. Eu até da pobre fica cansada das mãos, ela já tem as cores das lãs, para remandar. Cada estava aqui de me buscar esta casa velha, não é que me fez o primeiro. Olha, até o tiarinho é para ser maravilhoso, lá. Ah, mas isto é com quase 80 anos é que estou a ficar lá. Afamada, mas já faço franja já há mais de 25 anos, é porque já fui à casa dele há muito tempo. Quis que eu fosse ver a sua casa, que foi que a casa que ele tem, é, nunca foste a casa que ele tinha. Ah, entre vivemos na Basílio de Simão, já não, a senhora é, já não faz, não? Agora estou a descansar, não está a descansar? Os 27, talvez, 27 ou mais. Que, olha, estou aqui há 34, já comecei a Conceição do Bisco, estava no ateliê do António Vaz, desde a sua. Ah, então vou mudar os Martins. Comecei a visão para essa senhora. E depois veio a senhora Manuela. Não é Manuela? Que é, eu acho que é. Senhor Duarte. É que fazia as carpetes e depois vinha cá. Ele é que trazia as medidas, trazia-me a quantidade da lã para o carel. Ele é que fazia as cores. Ele era muito perfeito. Era uma noite, não era? Já está a sair para fora. Já está a sair para fora. Olha para mim aquela mesa. Então, o que é que vai fazer? Aquela ponta. Minha ponta naquela pontinha daquela mesa, o que é aquela luz? Já o botou lá. Eu acho que eu estou com o meu filho.
Temos que saber fazer tudo. É uma filhoja ciada, e essa seja com mordas. Quem tem para fora que veja estas filhosas assim, vai dizer, vai crescer águas na boca. Vai crescer águas na boca. A luz das minhas filhas a secada, a respeito da boca de mulher. Não sei ainda se tem a segurança muito grande.
Aí ela vem aí com ela. Aí ela vem com ela. Thank you.
Thank you.
Eu espero mais um bocadinho. Thank you.